Oi, começando mais um vlog. A gente tá já no aeroporto de Tromsø, indo pro próximo destino, que é Rovaniemi. Uma cidade que provavelmente vocês nunca ouviram falar. Fica na Finlândia, na Lapônia, que é uma região super fria, assim, no norte da Finlândia. E Rovaniemi é conhecida como a cidade do Papai Noel. Então a gente tá prestes a ter uma viagem muito natalina, pronto, de inverno. Virar, e começou o dia da melhor maneira hoje. Tudo deu certo, a gente não teve nenhum estresse de aeroporto. Já estamos aqui, não estamos em cima da hora. E atenção pra vista que a gente tá tendo do nascer do sol. Olha as cores do céu. Não tem nenhum cabimento, não faz sentido ser assim. Óbvio que a gente veio pro terminal, aí saiu do shuttle. Tava só eu e as fotógrafas mais, ó, os mais avantajados, não tô zoando. Todo mundo aqui com câmera profissional tirando foto, mas é porque tá muito lindo ali atrás. Chegamos aqui na Finlândia. A gente tá no aeroporto de Helsinki. E a gente tem 2 horinhas antes do nosso voo pra Rovaniemi. Também fica aqui na Finlândia. Então a gente vai cobrir alguma coisa pra fazer nessas 2 horas. Acho que fica sentadinho, gente. O voo de Tromsø pra Helsinki foi muito estranho. Era um avião muito pequeno de hélice. E ele tremia. Eu comecei a ficar louca no meio do voo. Graças a Deus a gente chegou. Porque tava, tipo assim, enlouquecedor. Mas tudo bem. Chegamos bem inteiros. O importante é que a gente tá indo pra Rovaniemi. Falando em Rovaniemi, olha o que já tem aqui. Árvore de Natal. Já estamos embarcados para Rovaniemi. A gente foi separado dessa vez. João tá ali, pronto pra fazer amizades com as pessoas do lado. Chegamos em Rovaniemi e já olha como é o aeroporto, gente. A esteira de bagagem já é toda de Papai Noel e Natal. Minhas malas chegaram, a gente tá agora esperando a do João. Já avisou ela? Ainda não. Mas ela vai vir. Momentos de tensão. E a gente já sabe que foi passar frio agora, porque a gente olhou, aliás, o piloto anunciou no avião que tá menos 10 graus, 10 graus negativos. Não trouxe luva de fora, tá tudo na mala, não trouxe cachecol. Enfim, a gente vai aguentar até o hotel e vai dar tudo certo. Chegou do João. E bora. Olha o estacionamento do aeroporto, como é que é, um monte de rena pulando de enfeite. Ai, não dá pra ver que tá escuro, mas tipo assim, cheio de pinheiros de Natal. Chegamos aqui na recepção do nosso hotel e olha só como é que já é. Todo de madeirinha, muito fofo, já tá escuro lá fora. Agora são umas 6 e pouco, aqui também deve escurecer. Parece bem cedinho, igual lá em Tromsø, mas vamos descobrir. Olha a lojinha aqui do hotel. Várias reninhas, papais noéis, huskies. Chegamos aqui no nosso hotel, o Apuca. Vocês não estão entendendo, peraí, deixa eu ver como é que eu vou mostrar. Vou virar a câmera pra vocês verem. Olha só, entradinha, tem um lugar pra pôr casaco. A gente entra, já tem uma escada pro segundo andar. Aí tem uma salinha com lareira, tá? Uma cozinha. Enfim, é todo redondinho, muito, muito fofo. E aí, a gente vai subir essa escada. Simplesmente, temos esse quartinho aqui no andar de cima. Olha só, gente, que coisa mais fofa. E aí, a melhor parte de tudo. Porque eu falei pra vocês que Rovaniemi também é muito famoso por ser um ótimo lugar pra ver a aurora. Então, o teto do hotel é todo de vidro. E agora não vai dar pra mostrar, porque tá dando reflexo e tá escuro. Mas o teto do quarto, olha só, é todo de vidro. A gente ganhou chocolatinho do hotel, chocolate finlandês. Eu já provei um lá na entrada do hotel e achei perfeito. O João não provou ainda, mas ele vai ter que provar. E a gente ganhou umas bandanas, eu acho que é coisa de aventureiro, juro, pros passeios de husky, sei lá, o que a gente precisa de atividade. Mas eu e o João, a gente ganhou uns negócios de colocar no pescoço. Bem, a Larissa, eu não sei se ela contou pra vocês, que ela ficou, tipo, tão empolgada com essa viagem que ela foi na loja de fotografia e comprou um suporte pra trenó. Tipo, um suporte de câmera pra gravar vlog no trenó. Literalmente pesa 5 quilos, eu não tô exagerando. A gente vai ter que tentar amanhã, porque amanhã tem passeio de husky. Enfim, veremos. A gente veio aqui no restaurante do hotel jantar. Só vai dar tempo de fazer isso hoje, jantar. Eu tenho que fazer um monte de coisa no computador também, de edição, etc. Enfim, vamos conseguir jantar. E a gente tá sentindo que a gente vai ter a melhor refeição das nossas vidas hoje nesse restaurante. Olha que lindinho. Super na vibe. Não tem noção do frio que tá aqui. Tipo, é um frio muito diferente. Deixa eu ver quantos graus tá. A ponta das minhas orelhas, o nariz, a Larissa congelando. A -8. A -8, mas assim, o nariz parece que vai, tipo, endurecendo. Você não vai sentir, você só sente a dor mesmo. Mas a gente está sobrevivendo. Chegou a nossa entrada, a gente vai dividir um tartar. Tá com uma cara muito boa. O João já tá indignado aqui, querendo saber onde que tá o pão. Sim. Que não veio. A gente pediu a mesma coisa, olha. Um cheeseburger com batata frita. E tá com a cara e um cheiro muito bom. Vai, faz a primeira prova. A batata tá boa. Olha como é diferente o formato dessa batata. É porque a batata é canoa. Ó.
O hambúrguer é simplesmente do tamanho do rosto da Larissa. Não tô brincando. Se comparada... Esse hambúrguer tá muito bom. Tem umas cebolinhas fritas dentro. Eu ainda não tive coragem de atacar o meu, porque eu quero me preparar emocionalmente pra esse momento. A gente tá aqui tomando um chazinho perto da lareira. E o João tá ali na porta fazendo experimento de jogar água. Deixa eu ver se dá pra ver. Joga. Ai! Não deu pra ver. Nossa, mas queimou muito mesmo. Tá muito frio. Então, a gente tava tendo um momento de descanso e silêncio, mas o João acabou, segundo ele, de ter uma queimadura. Acabamos de sair do quarto. Tá nevando! Tá nevando aqui em Rovaniemi. Primeira vez que a gente pega neve, assim, real acontecendo. Não sei se dá pra ver pela câmera, mas aqui atrás é a nossa casinha. E eu tô toda de branco hoje, olha o meu look. Estou prestes a não estar toda de branco, porque meu cachecol, minhas luvas e o resto das coisas é tudo preto. É tudo uma farsa isso aqui. Mas pras fotos ninguém precisa saber. João tá ali tirando fotinhas. Ai! It's a winter wonderland. Olha que lindo o nosso hotel. Ah, agora dá pra ver direito que a gente chegou aqui, tava escuro. Gente, as casinhas são todas assim, com teto de vidro. A nossa é a última ali. E é a coisa mais linda do mundo, simplesmente. A gente tá indo pra Vila do Papai Noel agora. E eu já tô ansiosa. A gente só tem um dia inteiro aqui em Rovaniemi. A gente tem várias atividades hoje. Eu tô muito animada. E tipo assim, foi a cereja no bolo ter nevado agora. Porque a gente achou que a gente não ia pegar neve. Na previsão não tava neve. Então vai completar a viagem. Tarantan, jingle bell, jingle bell, jingle bell. Olha essa casa com a vassourinha na porta. Essa casa com a vassourinha na porta. Que fofo. Olha o visual. Tô saindo do hotel agora pra ir lá na Vila do Papai Noel. E a gente já tá sofrendo muito com o frio. Vocês não estão entendendo. Não tá nem um pouco tranquilo. Mas estamos vivendo, sobrevivendo. Já tô aqui com minha luva. Não teve condição de me manter toda branca. Estamos indo pra Santa Claus Village. Olha a cor do céu. Simplesmente rosa. Lari tá aqui maravilhada. E não conversando, porque a boca dela congelou. Não tá nem um pouco legal. Deixa eu ver se dá pra ver. Olha pra cá. Acho que dá pra ver no zoom as suas trancinhas congeladas. Olha, gente, as trancinhas da Lari congeladas. Chegamos aqui na Vila do Papai Noel, gente. Olha isso, é tudo natalino, as casinhas. Tem, assim, o correio do Papai Noel, o escritório do Papai Noel. Aí tá tudo, tipo, decoradinho com árvore de Natal e luzinha. Mas eu já quero entrar aqui no gift shop, na loja de souvenir, porque, né, levar um presentinho pra minha mãe. Vamos ver. Olha aqui os sapatinhos típicos. Várias coisas de tricô, de lã. O João tá experimentando uns acessórios. Os bichinhos de pelúcia. É, o João precisa levar um presente de Natal pra mãe dele também. Um apetrecho. É, ela pediu. Tem muito enfeitinho de Natal, coisa mais fofa. Olha só, vovozinha de Natal, Papai Noel. Vou dar uma vovó pra minha mãe. Me parece que ali é o escritório do Papai Noel e a gente vai investigar. A gente veio mega cedo hoje, as crianças ainda não chegaram, então é ótimo que a gente tá vendo a vila com exclusividade. Bem aqui onde tem essas pilastras, né, esses pilares, é onde passa a linha do Círculo Polar Ártico. E a gente tá bem em cima dela. Vamos cruzar, João? Vamos. Não sei se pra cima, pra baixo, ou pra cima, pra baixo. Mas enfim, estaremos cruzando. Só pra vocês verem que a gente não tá mentindo sobre o frio. Menos 10 graus. A Lari tá parecendo um membro da família natalina. Falei que você tá parecendo um membro da família natalina. Me parece que a gente vai entrar no escritório do Papai Noel. Não sei o que isso quer dizer. Mas a gente descobriremos. O sótão secreto do Papai Noel. Depois a gente vai lá. Olha só, vários presentes. Lugar de colocar a cartinha pro Papai Noel. Ai! A gente tá aqui na fila pra tirar foto com o Papai Noel. Tem várias fotos de outras pessoas aqui na parede. Não importa o tamanho da fila, a gente vai ficar. Não vamos perder a oportunidade de tirar foto com o maior que tem. Olha, não pode filmar e tirar foto. Tipo, eles mesmos vão tirar a foto, então não vai ter como filmar pro Papai Noel. Mas, mesmo assim, animada. Gente, vocês não estão entendendo. Eu e o João, a gente acabou de sair. Olha aqui as cartinhas das crianças do Papai Noel. Véi, e dava pra deixar cartinha, você viu? Pra ele, a gente não trouxe. Quem vier, então, tragam cartinhas que ele vai realizar o desejo de vocês. Mas eu e o João, a gente acabou de ter o momento mais bizarro da vida. Real. Gente, vocês não têm noção. A gente foi igual criança com o Papai Noel. É a coisa mais real do mundo. A gente ficou assim, ó. Enquanto ele falava. E aí, a gente acabou de gastar uma fortuna com essas fotos que tiram em lugar, sabe, que eles vendem. Não dá pra gente tirar a nossa foto do Papai Noel, mas eles tiram profissional e fazem um vídeo do encontro inteiro. A gente nunca vai superar esse momento, eu juro. Assim,
Tem alguns momentos da minha vida, tipo, muito inesquecíveis. Tipo, quando eu vi as pirâmides pela primeira vez. Enfim, alguns. Não, esse, meu Papai Noel foi, tipo, um deles. Vocês não estão entendendo, gente. Tipo assim, a gente não tá conseguindo mais viver depois disso. Foi a coisa mais mágica. Como que descreve? Foi a coisa mais mágica do mundo inteiro. E a gente, né, como eu falei, gastou dinheiro e comprou o vídeo e as fotos. Então eu vou colocar o vídeo. A produção vai colocar o vídeo. Coloca a produção. Bom dia. Let's check. Oh, wonderful. Thank you. Não, e eu que tô parecendo um esquimó do Ártico. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Aqui também tem lugar de brincar com as renas, de alimentar, mas como a gente já fez isso lá na Noruega, a gente não vai fazer. Sim, juro pra vocês que só a experiência de conhecer o Papai Noel já valeu a pena. Valeu a vinda inteira pra Finlândia, pra Rovaniemi. Ainda vai ter coisa que a gente vai fazer hoje, mas é sério, tipo, eu não tava esperando tanto. Apesar que eu já tinha um sonho de vida de vir nessa cidade, que é o Papai Noel oficial, que eles falam que é o real. Eu não tava com uma expectativa tão alta assim de ser tudo na minha vida. E foi perfeito, gente. Vocês não estão entendendo. Conheci o Papai Noel. Tipo, a gente ficou chorando, emocionado. Aí agora a gente vai aqui no correio do Papai Noel. Olha só, tem um correio. E a gente vai mandar uns cartões postais. Olha como é o correio, todo decoradinho. Várias mesinhas pra vocês escreverem. E aí tem vários cartões postais de Natal, as coisas mais lindas do mundo inteiro. Eu vou mostrar os que eu escolhi. Olha só, vou mandar uns ímãs, que eu achei lindos demais, todos brilhantes. Olha só, da Vila do Papai Noel. E olha os cartões postais, eles têm brilho. Gente, vocês não estão entendendo o que são essas lindezas. O João tá ali escrevendo os cartões dele. Eu já escrevi os meus. Aí tô levando também os ímãs. Animada, tô me mandando um cartão postal. Vou ficar muito feliz quando eu receber. E olha as opções de selo aqui de Rovaniemi. Colocar os selinhos. Gente, olha os selos, que coisas mais fofas de Papai Noel. Nossa, o selo. Ah, ele pegou todos desses, é o mais lindo. Eu acho que cartão postal é uma coisa muito fofa, tipo de lembrança, sabe? É muito legal receber. É uma lembrancinha que tem muito significado, né? E aí a gente mesmo coloca nas caixinhas. E olha a coisa mais legal. Tem esse correio normal que você coloca e vai chegar no tempo certo. E tem esse que eles esperam pra mandar na época do Natal. Então as pessoas vão receber na época do Natal. E agora eu não sei qual que eu quero colocar. Será que o normal? Põe o normal, porque é... Né? Gente, as criancinhas colocando a cartinha. Que coisa mais fofa. E não para de nevar, a gente saiu do correio. Aí agora eu acho que tem a casa do Papai Noel. Não sei, tem mais uma atividade ali pra gente fazer. E depois a gente vai voltar pro hotel, pro Apuca, que tem mais coisas pra gente fazer lá. João comprando presentinhos de Natal pra mãe, que ama enfeite de Natal. A gente ainda tem uns momentinhos aqui antes de nosso ônibus chegar pra levar a gente de volta pro hotel. Então vamos fazer um passeio de trenó. Agora o conteúdo da Lari mudou. Ela virou aqueles youtubers Logan Paul que fica fazendo... Vem que... Do nada. O vexame. Imagina uma placa bem enorme falando, não entra no trenó. Aí não bastasse tudo, a gente ainda comprou o certificado que diz que a gente cruzou o Círculo Polar Ártico. Pera, deixa eu mostrar direito. Olha isso, tem os nossos nomes e um carimbo. Certifica que a gente veio aqui. Queridinhos. A gente tá super atrasado pro nosso passeio. Chegamos no hotel, vamos trocar de roupa. Eu fui colocar meus casacos. Nossa, eu tô muito confortável agora. Do passeio. Será que é ele? Uhum. A gente tá atrasado, a gente tem um minuto pra chegar. Olha, o Apuca, ele já dá todos os equipamentos que você precisa pra fazer os passeios. Tipo, eles dão essas roupas térmicas, botas. A gente já tá aqui com as nossas roupas. Eu tô do tamanho de uma bola de neve, vocês não estão entendendo. João! João, eu não tô de boa. Tá muito feio. O meu tamanho tá muito feio. Eu tô da mesma largura que a altura. Gente, eles mandaram tirar o casaco. Não tirar o casaco, não tá dando. Esse é o look completo. Eu acho que eu tô muito atraente. Tentei não se apaixonar. Ou eu tô com, tipo, deixa eu ver quantas camadas de cima. Uma, duas, três, quatro. Contando com um casaco enorme, aquele de inverno. Por baixo disso e de calça, eu tô com três calças por baixo também. Ou seja, tem umas três de mim aqui nessa imagem. Mas não pensem que sou só eu, porque eu também tenho um João maximizado. Simplesmente a mulher achou que a gente trabalhava aqui. Você já falou pra ela que você é host? Host não é, tô. Não, host é quem tá recebendo. Aí a mulher ficou perguntando mil perguntas. E a gente só assim, não sei. Aí ela, como não? Onde fica tal coisa, gente? Não sei. Eu achei que era host.
os nossos companheiros de passeio ali na frente. E eu e o João sempre pra trás, gravando, filmando, tirando foto, papiando e morrendo de rir de alguma coisa que não tem graça nenhuma. A gente pra trás, porque a gente correndo e tirando foto, quando a gente foi ver, a gente tava sozinho no meio do Ártico. E quem teve as fotos mais bonitas da noite? A gente. A gente chegou aqui pra fazer um passeio de trenó de husky. É super parte da cultura, os huskies são como se fossem... Eles falam que parte da comunidade deles. Eles estão latindo assim, e o cara falou que pra gente fazer esse passeio de trenó e depois brincar com os huskies, porque eles estão assim agitados pra correr. Eles falam que é de treinados pra isso. Eles nasceram com o intuito de caçar, de andar pela floresta, etc. Eles estão loucos pra ir. Sim. Quando a gente chegou ali, os cachorros estavam latindo muito. E aí foi só, tipo, liberarem eles pra correrem. Eles estão, tipo assim, olha isso. Muito felizes. E eles lideram real o caminho, é muito interessante. Já que na parte da atividade tem que fazer com os huskies, ó. A gente tava, a primeira pergunta que eu fiz pro guia, a gente tá com o guia, tá guiando o nosso trenó. E ele falou, vocês têm alguma pergunta? Eu falei, sim, a gente tem uma preocupação e uma questão sobre os animais são bem tratados, se eles são felizes, se é de alguma maneira cruel e não saudável essas atividades. Ele falou, não, de forma alguma. Os huskies são animais milenares, que a história e toda a evolução dos huskies é pra esse tipo de atividade. Eles gostam de correr, eles gostam de puxar. Se eles estão em inércia, eles não estão felizes. E assim, eles são parte da comunidade do hotel, eles são muito saudáveis. Se a gente nota qualquer problema, tipo, com a saúde, com o bem-estar dos animais, a gente trata, a gente leva pros especialistas. Ele disse que pessoalmente não acha que os huskies deveriam ser mantidos como pets, como animais de estimação, mas que se forem, ele acha que tem sempre que estar colocando os huskies em atividades assim, e a gente ficou tranquilo. Mas essa realmente é uma atividade muito cultural, que vem de milênios aqui dessa região do Ártico. E os animais realmente, a gente nota que eles são muito felizes. Tipo, quando a gente chegou, eles estavam latindo muito, agitados. Na hora que eles foram liberados pra correr com os trenós, eles estão assim. Olha só, eu vou até virar, porque o guia falou assim, esse é o motivo deles, essa é a motivação que eles têm, essa corrida do dia. Então eles são felizes. A gente deu uma parada porque tá cheio de renas ali na frente, tá vendo? E aí os huskies ficam tipo agitados, então a gente não pode chegar muito perto. O nosso guia tava explicando que aquele husky da esquerda na frente é o líder. Que assim como nos humanos, tem alguma coisa que não se coloca em palavras que faz os outros cachorros seguirem ele e fazem ele ter uma boa influência. E que esse, ele é um jovem e tá sendo treinado. Então de vez em quando o nosso guia dá uns comandos verbais e ele acata. O husky do meio, eles sempre escolhem o mais novo, que é o corredor que eles chamam. Diz que é esse lugar no meio é um ótimo lugar pro husky aprender com os mais velhos. E os de trás são os mais fortes, parece que eles fazem mais força. Então sempre são os huskies em melhor forma física que estão nessa posição de trás. Nosso guia teve que descer aqui do trenó porque os huskies, eles não queriam pro caminho certo. Eles estavam insistindo em ir pra lá e eles não queriam parar de correr de jeito nenhum. Ali eles sabem que é pra continuar correndo e aqui é pra voltar pro lugar de que a gente começou. E eles estavam se recusando a vir pro lado certo de Fará. A Lari amando. Gente, ele tá descansando. Que coisa mais deliciosa. Essa aqui, que tá na posição de corredora, é a Rona. Ai, oi! Oi, linda. Oi, bonitinha. Ai, muito fofo. Ai, gente, eles são muito, muito amigáveis, amistosos. Coisa mais fofa. Agora a gente vai tomar um chocolate quente, ou um chá, não sei. Você sabe o que é? Chocolate quente, ó. Chocolate quente. A gente tá aqui na lareira, nos esquentando. E ele tá falando um pouco mais sobre os huskies, pro grupo que tá com a gente. Vocês não estão entendendo o que tá acontecendo. A gente tá conhecendo os filhotinhos de husky. One hand under the bum, one under the chest, and holding against your chest. Gente, olha a Larissa, pet sitter. Gente, eu tô viciada. Eu não vou embora daqui. Ele é muito pesado. Esse daqui, o moço tava falando que ele é muito calminho, então eles acham que ele vai ser o líder. Então ele vai andar naquela posição bem à frente, à esquerda. Tá muito bem. E a gente acabou de voltar aqui agora à noite, no mesmo dia, de roupas diferentes, na vila do Papai Noel. Por quê? Porque a gente chegou aqui primeiro vez de manhã e a gente descobriu que no correio, no lugar de informações aqui, eles têm o carimbo de passaporte do Ártico, que só tem aqui, a coisa mais exótica do mundo, diferente. E a gente precisava ter, e a gente não tinha trazido o passaporte. E aí a gente resolveu voltar agora, depois dos huskies, e a gente conseguiu o carimbo. Pera aí, eu vou pegar o passaporte pra mostrar. Olha esse carimbo que ninguém mais vai ter, só eu e o João. Atenção, tem dois chifrezinhos de rena. Vê se pode. E flocos de neve, olha aqui. Aham, Arctic Circle. Não bastasse todos os estragos que a gente já faz diariamente, a gente sentou aqui no restaurante chinês.
para comer dim sum. Dim sum, em português, eu acho que também chama... Chama dim sum? É, eu acho que é. Mas enfim, são essas comidinhas é pequenininhas chinesas. E a gente pediu o rolinho primavera, a gente pediu o bao. E o João pediu uma sopa de noodles, que ainda não chegou a atacar. Tá crocante. Sentadinhos aqui na recepção do hotel, tomando um chocolate quente. Olha que cara de delícia, ainda não provei, mas parece que tá bem grosso. O João tá comendo um donut, espera aí. O João tá comendo um donut, que ele disse que tá maravilhoso. E a gente tá esperando aqui porque a gente tem mais uma atividade hoje, que a gente tá muito animado. A gente não sabe como vai ser, nem sabe o título da atividade. Vou falar. A gente vai pra uma sauna e pra nadar do Ártico. Nadar no Ártico, não. Natação no Ártico, não. Swimming. Enfim, a gente vai nadar, não sei se é um lago, uma piscina, o que que é. Mas acho que vai ser frio, não sei se é uma coisa termal. A gente não sabe detalhes, mas a gente vai. Vocês não estão entendendo, a gente achou que a gente não ia ver a aurora aqui em Rolando. Mas... O céu tá dançando. Meu Deus. Eu não tô acreditando. A gente tá indo agora pra nadar no lago. Tá menos 10, menos 15 graus lá fora. E eu tô com o shortinho do João. Porque eu não trouxe biquíni nem roupa, assim, que dá pra molhar. Porque eu não contava com isso. Mas preparada. Chegando aqui na sauna flutuante. E olha só, é nesse lago que a gente vai entrar. Falaram que é uma coisa super saudável, que na Finlândia eles estão fazendo há milhares de anos. E é aqui, ó. O lago tem só 1,5 metro de profundidade, então não é fundo. Aqui tá a sauna. Vamos entrando aqui na sauna. Olha só. Ai, que quente! Não sei se eu consigo. Tchau. Ai, eu vou mostrar pra vocês. Eles falaram pra gente se molhar com essa água primeiro, vai estar geladinha. E aquilo ali é pra a gente adicionar aqui pra dar vapor. Enfim, gente, vamos entrando e nos vemos já já. Vai, Lari. Vai, Lari. Vai, vai, Lari. Indo embora do Lapuca. A gente não quer ir de jeito nenhum, mas não vai ter opção. Nossas malas já estão todas aqui no táxi. Magoadíssimo de ir embora. Bem, juro. Esse lugar é muito... É perfeito, sério. Tipo, a gente concordou que foi o lugar preferido da viagem. É. Mas a gente vai fazer check-out agora. Acho que é o que mais, tipo, dá impacto, assim, ao chegar visualmente. É. É mais diferente de tudo. Parece um outro mundo. Mais um dia que eu esqueci de terminar a vlog, então vou finalizar agora. Espero que vocês tenham amado, assim como eu amei, como o João amou. Esses dias foram muito maravilhosos, eu já quero repetir essa viagem, juro, eu já fico assim. Eu já tô pensando, por que eu saí de Rovaniemi? Quero ir pra lá de novo, foi muito incrível. Eu acho que vocês viram o tanto que foi especial pra gente. E deixem seu like, seu comentário, fala o que vocês acharam, deixem dúvidas, questões, tudo que vocês pensaram assistindo. Se vocês não forem inscritos, se inscrevam. Se vocês não seguem a gente no Instagram e no TikTok, sigam a gente no Instagram, é @larems. E @ João Almeida C. No TikTok é Larissa Saliba e João Almeida C. E até a próxima.